Caramba, Luiz. E como que começou a sua trajetória para você, tipo, se descobrir que. Cara, eu quero jogar bola. Porque, da onde você veio, eu vi que você montou um campinho lá e tal. É... é muito difícil virar jogador muito de futebol. É muito difícil, né? Eu, hoje, eu, o, o clube da cidade, que era do Banco do Brasil, é, graças a Deus, é nosso, né? E na época a gente não conseguia entrar. Qual era a cidade? A então, né? Atalaia. É, dá 25 minutos de, de, de Marcel e na minha despedida eu levei todos quase todo o time que fomos um campeão mundial para me encerrar lá que era o meu sonho era encerrar lá então era difícil a gente entrar só entrava os sócio os sócio que pagava por meio do clube e tal e eu meus amigos não entrava então o sonho meu era ser jogador jogador de tudo quanto é jeito mas a idade foi né? Aí eu fui trabalhar na, na usina de cana-de-açúcar. Aí fui mandado embora com 17 anos. Aí um amigo meu, Márcio Pereira, foi e me, me convidou para fazer um teste. E meu pai tinha falecido, né? Tinha. E para nós foi. Um baque. Foi um baque, né? O velho cuidava da casa e. Com a minha mãe. E quando eu falo do velho, eu. É, é foda. É foda. Assim, eu não queria ter nada do que eu conquistei, do que eu. Mas eu queria ter meu meu velho aí junto. E queria que ele hoje estivesse, na época que eu tava jogando e ver o filho levando o nome da minha terra, tá lá ajudando a família, fazendo gol no Morumbi, no Maracanã, no Parque de E dançando, E fazendo a, a dancinha. <laughs> então fui pro Flamengo para levar uma caixa de isopor com camarão, com Você foi carne vender? Seca, não, o quê? Peraí, aí, é... calma aí, não. É. <laughs> sempre... Tá, continua. Então, aí daí, esse meu amigo Márcio Pereira me levou pro CRB fazer um teste. Eu fiz um teste com 17 anos. Mas você já era bom de bola? Já, já, já. Graças a Deus. Eu já fazia, eu já amarra a capa do bato. <risos> <risos> então fiz o teste com três meses. Eu ia pro esporte. Então, o presidente do CRB e o presidente do Flamengo são compadre. E ele sempre mandava esse isopor por mês pro Rio de Janeiro. Pra o Paulo Agione. Então ele ficou uns dois, três meses sem mandar, ele ligou com padre, meu isopor, você mais nunca mandou, ele disse, ó, oh, eu posso mandar amanhã. Mas tem um neguinho um trombador aqui que veio fazer teste, gostei dele, você leva ele para passar Embaçado, seis meses aí. para fazer um teste. E, então é Deus, como é que o, o diretor do Flamengo de manda ele vir amanhã pra trazer meu, meu isopor. mano então, é coisa de Deus, né? A gente só tem que agradecer. A Deus e quando ele falou, ó, oh, você tá indo para o Flamengo, eu disse é mentira. Acabar de ser mandado embora da da Usina do Pai, da Usina e, e ir pro Flamengo. Então, ele falou, ó, oh, você vai levar o isopor, minha filha vai lhe pegar no Galeão e vai te levar na Gávea. Aí ele ligou para a filha dele, eu tinha um cabelão, os dentes tudo cafezinho não tinha como. <laughs> aí ele disse: Ó, oh, minha filha, vá pegar ele no aeroporto e eu sei como você é. Você é um pouquinho boleira. Ele é muito bonito e parece o Tancluz, eu. <risos> <risos> Tancluz? Aí, como é que eu vou conhecer ele no aeroporto? Ele vai chegar com a placa chulapa. Então, quando ele chegar. Você lá... já era chulapa desde aí? É. Quando ele chegar no aeroporto, você vai ver a placa e vai ver que é ele. Eu. eu... Quando eu desembarquei, tô lá pra... Tá lá e pra cá com carrinho, só com a malinha o um isopor, e nada dessa menina aparecer, de repente parece aquela é menina bonita na minha frente. Aí você que é o chulapa, eu. Hum, hum. <risos> <risos> Para mostrar os dentes. <laughs> aí ela, mas meu pai disse, parece o Tancluz eu hum. <risos> uh -uh. <risos> aí ela, vamos embora. Aí me levou pra, pra, pra Gávea, pra treinar, pronto. Dali, graças a Deus, não, não voltei mais você já chegou já cheguei já pro quebrando tudo. quebrando tudo aí o Flamengo já é, contratou o Romário para para o Flamengo o Romário campeão do mundo né 94 se não fosse ele não tinha nem classificado para a Copa do Mundo e tudo e dali eu já tô no banco para o melhor do mundo por isso que o meu filho hoje é homenagem chama de de O Romário homenagem a ele Caraca. pelo tudo que ele fez por mim e já gostou? O Romário de te mim, ajudou é, muito nessa muito, fase? Fora de campo e dentro de campo. Eu ganhava R$ 1.500 por mês. O homem foi ganhar 15, cara. Por eu, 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 só, eu, era, só pediu. eu era banco do, do, você é banco do melhor do mundo, então, como é que você pode assinar um contrato e ganhar isso? Aí quando ele fez isso, eu não acreditei quando eu fui lá na conta 15.000. Eita, meu Deus do céu. Agora eu vou comprar meu carro. Nossa, carrinho. naquela época. Agora aqui. tô milionário. O pau já era Aí, muito, Aí eu disse: hein? "Romário, já que você fez isso por mim, eu vou comprar o primeiro meu carro. Ele disse, que carro você vai comprar? Eu disse, um Gol 1000. Era quadradinho? É, saiu isso. Saiu o, o Gol 1000 novo e tal. Ele, tá bom, chulapinha. Agora, o seguinte é isso. Compra com direção hidráulica. Sem direção, <laughs> não compra. Eu disse, Mas eu vou comprar um carro sem direção como? <laughs> Tem que ter direção. Eu vou dirigir como? Eu disse, ô Romário... Se eu comprar um carro sem direção, eu vou fazer a volta cômodo. Não do, tem como. Não tem é Porque carro com direção hidráulica é a, a direção leve. Molinha. Molinha. E sem aquela direção dura. Eu diz, ah, tá bom. Mas baixinha é sensacional. Mas você pegou é assim. o carro? Comprei. Tirou Hidráulica, hidráulica ou... Mano? Não, hidráulica. <laughs> <laughs> que ano que era, João? Só para... Pô, era. Foi em 95, cara. Um gol naquela época um gol, era quanto? É o carro, é o carro da lembro. época, né, cara? Era. Era, era um carro Todo mundo queria, todo mundo queria. Eram uns então, 20 pau? Uns 20, por aí. Era um carrão, era. né? Era. Pô, tirou uma é. onda, então. Então, em quanto tempo demorou pra você ganhar 1.500? Quando você virar pra 15, foi quanto tempo assim? Uns dois anos. Porque dali ele começou a gostar de mim tudo, e tudo, jogava nos juniores, tinha preliminar na época. Né, antes do jogo do profissional tinha a nossa preliminar o jogo era quatro horas, duas horas era o nosso jogo, aí ele mandava o segurança pé do chulapinha para marcar um gol para mim aí eu ia lá e, e e marcava o gol eu dançava, tinha uma música que dizia Jaco, eu tô em cima tô embaixo Jaco para frente Jaco... é engraçado que quando eu cheguei lá já botarei eu para ajeitar os dentes né, porque era tudo pretinho Aí foi ajeitando, aí teve que tirar esse aqui Aí botou um provisóriozinho Só pra eu sorrir <laughs> né? e, Nossa, e mas era ruim os dentes era mesmo? Era tudo, naquela época não tinha Condição, né E a doutora disse, ó, é só pra você sorrir Quando for comer Tem que tirar até botar o, o fixo <laughs> Aí isso, duas horas na preliminar Na gávea, já tava os torcedor tudo chegando Aí quando eu marcava o gol eu Dançava a torcida eu falei, Vai dançar, o Alagoano vai dançar o, o zagueiro, no, o lateral nosso Léo, e cruzou a bola. é eu subi e dei atestada. Quando eu dei atestada, a bola ai, no gol a, a torcida. ele vai dançar, eu aqui parado. Ele vai dançar o diaco e eu parado. Aí o, o pintinho, o do que foi, Chula? Eu disse, o dente foi junto. <risos> <risos> foi bola e dente Nossa, pra dentro mano. do gol. Nossa, <laughs> mano. Você viu o dente voando? Voando junto <laughs> com a bola. <laughs> pra dentro do gol, ele pegou, todo cheio de grama. Aí pegou, acabou o primeiro tempo do vestiário, ele me deu, lavei, encaixei de novo o <laughs> dentinho foi fui pro segundo tempo. <laughs> <laughs> Mas você não dançou nesse gol? Não deu, não deu. Você deu aqui. Hum. Ele vai dançar, o Jaco. <laughs> Dançava de boquinho fechado, caralho. Caralho, que dá, não, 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 e não. hoje, se, Mas... os, se o preparador físico não amaciar a chuteira dos caras, os caras não jogam. Hum. O cara oh. jogou sem dente. É, e hoje tá aí, ó. Não, tá bonito. Bem bonito, sorriso. Tá lá. bonitão, tá é? bonito. Doutor Bruno Castro, vou dar essa moral pra ele, né? Por Doutor favor. Bruno Castro, tamo junto, melhor de Alagoas. Estourado. <laughs> eu já vou embora, acabou? Tem não, um não eu eu chegou outro... aí. Ah, chegou. Aqui, Os caras... Vamos, Aqui. É a gasolina do homem, vamos, vamos sempre deixar cheia, esse Pelo negócio amor aí. De Deus, não deixa faltar. O cara ficou triste. Acabou, vou embora.